É passaporte de Alfa. Tá aqui. O João está me ligando. Foi saco. Sai daí! Olha o copo, tudo bem, nada. Suizinho, tá Thank you.
Direção e aos componentes do Grupo Folclórico de Santiago Estóias. Desculpem ter chegado a esta hora, mas eu vim do 50º aniversário do Padre Pedro em Lessa do Balio. Era só uma vez, tive de lá estar, já tenho estado aqui nas folhadas e estarei noutras folhadas, portanto, mas estive aqui representada junto pelo Saramândio. Portanto, os parabéns ao Grupo Folclórico por mais esta iniciativa e a todos que assistiram, acho que não tiveram o seu tempo perdido, porque de certo reviveram aqui algumas tradições desta boa terra de Custóias. E era isto que tinha para vos dizer, pouco mais. E o Grupo Folclórico tem os maiores sucessos e as maiores felicidades. Obrigado. Bem precisa deles. Obrigado. Está bem? Obrigado. Obrigado. Sopa de nada. Só oferece sopa de nada. É a especialidade da casa. A chouriça já foi? Tá bom.